O seu joelho faz barulho quando você agacha ou caminha? Os estalos no joelho são comuns, mas eles nem sempre são normais. Vamos entender. Os estalos podem ser causados por várias coisas simples, desde a liberação de gases, liberação de bolhas na articulação, até o atrito entre tendões e ossos que nós temos na região. Se o joelho faz barulho, mas você não sente dor, geralmente não há com o que se preocupar, ok? Mas fique atento. Estalos que são frequentes, com dor, inchaço, eles podem indicar um desgaste da cartilagem. Uma sensação de travamento do joelho pode ser uma lesão do menisco ou pode ser um corpo livre na articulação. Dor ao dobrar o joelho também pode apontar para inflamações, como doenças dos tendões ou da cartilagem. Os estudos mostram que as articulações que têm alguma instabilidade ou inflamação, elas são mais propensas a apresentar estalos e também problemas a longo prazo. Olha, se o estalo no joelho vem com dor ou limita os seus movimentos, ele não pode ser ignorado. Procure o seu especialista e tenha uma vida ativa e sem dor.